Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. Galera, olha o jogo que eu vou jogar. Battle of Warships. Exatamente. Of Warships. Não sei falar direito esse nome. Ok. Galera, é um jogo onde você tem que pilotar um navio. É jogo de guerra. É onde você tem que pilotar um navio para acabar com outro navio. Eu gostei desse jogo para gravar para vocês. Mas pelo visto vocês comentavam pra caramba ali embaixo nos comentários. Mas vamos lá, né? O clima de chuva. Clima de chuva. Caraca, olha, no máximo são 14 personagens pra cada lado. 7 mais 7. Tá chovendo muito forte. Tá caindo até cravão. Vamos colocar aqui no navio pra andar. E meus parceiros estão ali. Vou fazer uma velocidade extra aqui. Galera, vou aumentar o volume. Ai, já me tiro. Olha, esse galera tá muito rápido. Eu não tô mais rápido que navio que estão ali. Mas a minha velocidade está imensa. Tá chovendo, mas não tá ventando muito não, hein? Porque se tivesse ventando muito, a bandeira ali já teria rasgado. Putz! Vou bater não, tá amarrado. Caraca! Eita, alguém bateu na ilha. Ó, tem um cara aqui. Oi. Galera, a chuva no jogo tá muito tensa. E tem um navio ali. Tem um navio bem ali, que é pra onde eu tô indo. Na verdade a gente tá indo, porque tem um barco atrás de mim. Eu devia esperar ele, mas não vou esperar ele não. Ele tem que ser rápido. Ele tá ficando pra trás. Ele tá parando o barco. E meu velocidade rápida tá acabando. Acabou a velocidade. Eita, já tá atirando. Eu tô vendo um barco ali. Tomou bastante dano. Ele decidiu sair da toca ali. Armei. Ai! Au! Pô. Volta aqui. Ai, o ruim é que esse barco não tem torpedo. Au! Meu barco vai afundar, galera. Ai!
afundando, galera. Mas o barco dele também tá afundando. É isso que acontece quando você não presta atenção e... É isso. Seu barco começa a ficar em chamas e afundar. Todo mundo morreu. Acabou. Só que não. O barco ele tomba e afunda. Infelizmente, meu barco vai para as profundezas do mar. Ó, tá afundando ali, ó. Bem realista. O barco sumiu. Tem um cara aqui. Galera, olha a velocidade do barco. Do maluco. Cacete. A velocidade é muito rápida. Eita, ele soltou o torpedo. Sai. Eita. Não! Vai bater. Como não afundou o barco? Torpedo. Sai daí. 4. Para vocês terem uma noção, tinha 4 players no time vermelho. Não, 3. E a gente ainda quase perdeu. Ai. Eu sempre achei essa simulação bem chata. Calma aí, galera. Mas... vou ter que terminar o vídeo aqui. Mas bom, galera, esse foi o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Clique no joinha se você não é inscrito no canal. Clique no joinha e também se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações e... Tchau!